Fala aí, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje eu venho lhe apresentar mais uma das intenções modais. E neste método nós vamos falar sobre o modo Locrio. Neste método nós vamos abordar as escalas, certo? Sobre a harmonia. E vou lhe explicar como você deve utilizar, qual grau você deve utilizar para que soe a intenção Locrio, certo? Também nós vamos selecionar as melhores pentatônicas, as melhores tríades e as melhores tétrades. Tenho certeza que você vai gostar muito desse material. Neste material você tem acesso a backing tracks e PDFs, onde você pode fazer o download dos mesmos. O acesso do material é exclusivo no meu site, certo? Onde você pode ir no campo Minhas Aulas depois que seu pagamento for aprovado. Tenho certeza que este material será de extrema importância para os seus estudos, pois é muito importante você saber utilizar as intenções modais. Quando eu falo de intenções modais, jônio, dórico, frígio, lídio, mixolídio, eólio e lócrio. Cada um tem a sua sonoridade particular e as suas características, então venha estudar comigo.